Você ainda usa vassoura para limpar sua casa? Bom, talvez você esteja perdendo o seu tempo. Ué, como assim? O futuro é dos aspiradores, porém aqueles sem fio e a bateria. Será que realmente vale a pena você ter um aspirador desses? Será que vale a pena você gastar seu dinheiro numa belezinha dessa daqui? A resposta é sim, vale a pena porque eles são muito práticos, funcionais e é para o seu dia a dia. Porém você tem que tomar cuidado com alguns pontos, como a bateria, qualidade do material e a potência. Pode ser que não sirva para você. Se você quer saber mais sobre esse assunto, eu tenho um vídeo completo aqui. E se você já quiser comprar, realmente eu aconselho porque é muito bom.